que não dá o negócio, mas também vai queimar no inferno. O homem quer namorar, a mulher não quer dar o negócio, também vai queimar no inferno. A mulher só pode negar o negócio, mas se ela estiver doente. Ou então se estiver no mês. Mas se a mulher tiver saudia, dê o negócio lá, madame, viu? É bom que vive união, a família, o marido com a mulher, em concordância. A mulher fala baixo com o marido, a mulher não fala alto. Abo! É mentira, é fofoca! É vitória, né? Vamos contar na verdade! Nada de homem tá comendo outro, nem tá aranha com aranha! Eita, poxa! É velho! Mulher se namora com homem, nada tá homem! Cuidado! Já gravaram o vídeo dele pra tomar internet! É, vamos visorar aí, homem com homem, pô! Nem mulher com homem! A não ser amigo! Quem que olha? Se é amizade, você é namoro! Fique de olho! Ou ela quer ser sua amiga, não, ou se ela quer namorar! Aqui, ó, fica a minha lição! Outra coisa é homem pra um, pra um no outro! Tem que olhar, se é amigo, quer namorar! Oi. Amigo é uma coisa! E homem tá querendo comer o outro, é outra coisa! Oi. Outra coisa que a mulher aranha com aranha, cuidado! Sai, desse demônio! Sai, homem! Hoje sai! Receba a saúde! Onde vai? Vamos orar para as coisas melhorar e a viadagem acabar. Vamos orar, vai acabar. Tá! Vamos orar. João 4, versículo de Jesus, chegou dentro da mulher. Diz que a mulher tinha 5 maridos. E tinha mais um escondido ainda. Sem mulher, cara, dá um biriquinho, dá para todo mundo cuidar, madame. Ó, você não pega nada. Eu arrumo só o marido pra você. A mulher tem que ter um marido, o homem tem que ser só um amor. Uma mulher. Aí também tem um dos pontos do homem, o marido tem que ser só um amor. Olha lá, vai lá. Mulher é o marido só, assim o homem também é uma mulher só. João 4, versículo 18. Tinha uma mulher que ela tinha 5 maridos. Davi não pode dar nada de homem, tá com a roda do outro. Homem se namora com mulher. Nada de homem, tá tendo relação com outro, fazendo essa safadeza. Aleluia! E Jesus está voltando aí, viu? Apocalipse 22, versículo 5. Os cães, os idólatras, o que se prostitui, os comedores de viado, a mulher de dar o filho que leva todo mundo. Ainda vai ser a contação, né? É só pro seu marido. Ora, boca, lava, duvidei. Cuida, suíza, rala, pai. Vamos! É do céu, rapaz!